As reivindicações em julho começam com uma pauta bastante precisa. Né? As primeiras manifestações foram organizadas pelo movimento Passe Livre, né? E tinha como reivindicação mais imediata a redução da tarifa, a revogação do aumento que foi anunciado, né? A revogação do aumento da tarifa e uma medida de mais longo prazo, como diz o próprio nome do movimento, é a gratuidade do sistema de transporte, né? O movimento Passe Livre, portanto. Então, as primeiras manifestações começaram justamente com essa pauta, nos primeiros dias de junho, e à medida em que foram sendo divulgadas, convocadas manifestações por redes sociais, enfim, foram também outros grupos aderindo a esse movimento, pessoas ligadas a partidos políticos, sobretudo de esquerda, enfim, a movimentos sociais e tal. E essas manifestações que no começo tinham 1.500, 2.000 pessoas passaram a contar com 5, 20, 100 mil pessoas. E é claro também que numa situação como essa, com centenas de milhares de pessoas, a heterogeneidade é maior também. As pessoas começam a colocar algumas, na pauta dessas reivindicações, algumas propostas até mesmo estranhas à ideia inicial do movimento, desde algumas propostas simpáticas a esse movimento, como desmilitarização da polícia, enfim, até outras propostas consideradas de direita ou conservadoras, como a redução da idade penal, entre outras coisas. Né? Então, dentro desse contexto que surgem as manifestações. Mas por baixo de tudo isso há também um sentimento difuso, embora não corretamente expressado, expressamente formulado por essas pessoas, de descontentamento com a própria democracia representativa. Ou seja, as pessoas realmente havia um sentimento difuso de descontentamento com o fato de que as pessoas apenas participam a cada 4 anos, quando são realizadas as eleições, mas durante esse intervalo a população pouco tem sido consultada. Então era também uma forma de fazer a democracia de uma forma mais direta, com o povo na rua, reivindicando, tentando ser o protagonista da situação. Quando a gente fala, né, desse descontentamento com o sistema político, a gente vê uma democracia representativa, de participação direta, e aqui no Brasil são os partidos políticos que têm esse monopólio da representação política. O movimento Passe Livre, no caso, não é um movimento antipartidário, é um movimento não partidário, que é diferente. Ou seja, até as pessoas que militam nesse movimento militam também em alguns partidos políticos, mas, né, quando estão atuando ali no movimento Passe Livre, não falam em nome daquele partido político. Né? E até contam, inclusive, até convocam, tem articulações com os partidos políticos, porque isso contribui para também aumentar a visibilidade dessas manifestações e tudo. Um grupo, né, algumas pessoas que participaram dessas manifestações, alguns grupos até com inclinações autoritárias, fascistas, enfim, se consideravam antipartidários e chegaram até mesmo a entrar em confronto físico mesmo com alguns militantes de partidos políticos. Ameaças, agressões físicas, enfim, que aconteceram nas ruas. Né? Mas não é um movimento antipartidário. Algumas pessoas se colocaram contra justamente a participação dos partidos políticos. Né? Mas há uma ideia, pelo menos em grande parte dessas pessoas que participaram das manifestações, de que os partidos políticos não os representam. Eles são partidos de exclusiva atuação parlamentar. Um descontentamento porque a população não é consultada, e a gente sabe também que essa democracia representativa causa algumas distorções. Né? Por exemplo, é óbvio que a correlação de forças no interior do Congresso Nacional é muito diferente daquela que a gente encontra na sociedade. A maioria da população é composta por trabalhadores, assalariados, do campo, da cidade, enfim, que são justamente esses setores que estão subrepresentados no Congresso Nacional, enquanto que a parcela menor da população brasileira, né, a alta burguesia comercial, os barões da mídia, os banqueiros, os latifundiários, enfim, são sobre-representados no Congresso Nacional. O fato é que, pela própria ideologia da corporação, pelas próprias formas de
não apenas de recrutamento, mas de doutrinação desses policiais militares, eles são treinados justamente para combater o inimigo interno como se fosse uma ameaça à ordem capitalista. Né? Então houve realmente violência, eu não considero isso apenas excesso da polícia, isso é uma questão estrutural mesmo, tem a ver em relação com a própria instituição polícia militar. E o fato de que se trata, principalmente as autoridades, tratam dessa questão dos movimentos sociais como uma questão, em vez de se tratar como uma questão de política social, como um caso de polícia. As pessoas, os alunos, por exemplo, de ensino médio, costumam ouvir nas aulas de história que, antes da chegada do Vargas ao poder, da legislação social, isso era tratado como uma questão de polícia. Na verdade, nunca deixou de ser. Continua sendo, inclusive, no Brasil, no começo do século XXI. Então, o que a gente viu nas cenas na televisão foram justamente a repressão indiscriminada, a agressão gratuita da polícia, atirando balas de borracha, bombas de concussão, até de, eles chamam de bombas de efeito moral. Mas só para quem nunca tomou uma bomba dessa, pode chamar de bomba de efeito moral. A causa é lesão física mesmo, né? Prisões arbitrárias, enfim. No começo, até os barões midiáticos chegaram a apoiar essa medida, mas diante da forte repercussão, inclusive na imprensa estrangeira, alguns chegaram até a recuar, né? Começaram a tratar como vândalos, criminosos, bandidos. Alguns jornalistas, como o Arnaldo Jabor, entre outros. Eu me lembro de um editorial na Folha de São Paulo, tipo, retomar a Avenida Paulista, enfim, né? Então, definindo justamente o uso da violência. E não é uma característica apenas do governo estadual, né? Claro que quem tem a responsabilidade sobre a atuação da polícia militar é o governador do estado, mas até o governo Dilma Rousseff, através do ministro da Justiça, o José Eduardo Cardoso, chegou a oferecer ao governador do estado tropas, exército, Força Nacional, para reprimir esses manifestantes. O próprio prefeito, Fernando Haddad, que no começo dizia que não negociaria com vândalos e baderneiros, chegou a recuar também, né, da decisão anunciada. Então foi uma grande vitória do movimento. Foi uma vitória parcial, evidente que o anúncio da revogação do aumento foi importante, mas não se esgota por aí. Bastante propõe retomar as manifestações e a luta pelo transporte gratuito. Antes das jornadas de junho, um mês antes, alguém conseguia imaginar que aconteceria? Eu mesmo, mais pessimista, analista político, sociólogo, historiador, conseguiria prever. A gente sempre sabe como uma manifestação começa, assim, mas não como que ela pode acabar. Isso vai depender muito da conjuntura, da correlação de forças, enfim. Claro que a realização de alguns mega eventos, como a Copa do Mundo, 2016, Olimpíadas, isso pode também causar uma nova onda de protestos. Mas o que a gente vê agora é que houve um refluxo dessas manifestações, elas foram se esvaziando, enfim, e até mesmo a institucionalidade liberal foi retomada. Os índices de popularidade da presidente da República voltaram a aumentar, tornou-se novamente favorito para vencer a eleição no ano que vem, no primeiro turno, inclusive. Mas a gente está falando em novembro de 2013, há um ano da eleição. Então é muito difícil prever o que vai acontecer. Geralmente, essas manifestações acontecem por causa da conjuntura, de uma crise econômica, do aumento do desemprego, da insatisfação da população com o transporte público,